Cumai da molina Arandel. salmo 93 Senhor, rei, vesti majestad. Senhor, te rei, vesti majestad. Senhor, vesti e faguei poder. Mundo tá duro para imovível, duro para tabo trono. Foi princípio, botei de tur eternidade. Reunam ta alça o senhor. Riunanta alsa alza Riu nan bos, riunanta alsa alza nan tumulto. Mas cubos bos di massa di agua mas potente cutur ola di la man, mas potente signor ta den scello. Buon mandamento nanta digno di confianza, santidad signor, ta tocca boccas. Te, n'accavamento di siglo nan. Salmo 93, un salmo quartico. pero que assina uma profundidade para mostrar que Deus está Deus de poder. Assina tá, pois sempre nos Deus como Rei, é um que tem o poder, é um Todo-Poderoso que está de turcos, Criador de turcos e que tem autoridade de turcos. Deus benençiona muito e Enjoy the journey.